Aí, Porto de Pituba, agora. 16 horas. Ó, peixe para 300 tainhas. Só caprichada. Só da hora. Ó, ó, ó. Não. Ele vai botar fora? Ele vai largar, pô. Não é pra cima, não. Ah, se ele vai largar, por que não? Se ele vai largar, ele vai soltar, não pode filmar. Ele vai largar, tá certo. Coisa linda! Aí!